negócio é o seguinte, chegando aqui na área de boxe aqui da equipe do José Marodema, pegando uma deixa do Heraldo. Olha só onde o piazão de pitanga foi parar. O que, que ele tá fazendo aí agora, Heraldo? Tava brincando com ele agora. Falei, olha, rapaz, regulando as válvulas do Proline. Olha aí. Olha o sorriso que o bicho abre. Você tá doido, pai. Piazão lá do interior de Pitanga, do Paraná, mexendo com motor americano. Lá do meio do mato. Lá do meio do mato, olha aí, ó. Aí, já comecei a tocar o motor já, né? Já é uma grande coisa. Massa, né? É gostoso. Da hora. É tudo muito fácil, né? Já acompanhou lá, né? Toda a parte de ligar, ver o vídeo. Espetacular. Agora tá aqui. Aí, moçada. E logo mais aí veremos, acelerando a pista aí, pro pessoal presente aqui na 37ª edição. E para vocês que estão assistindo o vídeo aí de casa também. Batalhas insanas você vai ver aqui hoje. Na maior lista do Brasil, meus amigos. Jovens, o negócio é o seguinte, tá aqui já na pista José Marodema, infelizmente Leonardo Ferreira teve problemas no Voyage Torquim, quebrou coroa e peão, não veio pra passada, vai então por WO pra se manter na segunda colocação, José Marodema, mas ele tá em busca do acerto do carro, vai fazer a acelerada aí, vai fazer a passada, burnout e tudo mais, pra daí na segunda rodada enfrentar o atual rei da lista da 43, Carlos Eduardo Moreira, o Cadu com o Chevette Godzilla. Bora lá então acompanhar o Opala Carbon, agora de motor Proline, mais uma insanidade de José Marodema. Pra quem tá chegando agora no canal não tem referência, apesar de ser um Opala 4x4, José Marodema desliga a transmissão dianteira na hora do burnout, usando somente as rodas traseiras, e aí sim, na hora da largada, sai daí com a tração nas quatro rodas. Sendo um pouco mais moderado no burnout, José Marodema, cuidando aí do seu motor 481X, para que possa acelerar tudo que dá aí na puxada. Levanta o público aqui no Hotel de Londrina. José Marodema, pra delírio da linda galera, puxada do Opala Carbon. E aí, careca? É. Quantos carros vai ser a bengada que o Cadu vai tomar do Dema hoje? Olha aí. E aí, chefe? Nada de carro. Igual o outro lá. Tá feio com isso. Tá conseguindo engatar nem as marcas, imagina. Ganhando dele. Porra, isso porque é automático. Imagina se fosse no espeto. Olha aí. Nem largar. Vamos saber depois, ao final das quatro rodadas top 20, vamos se careca agora, pagará a língua novamente ou não, né? Segunda vez, porque dá pra dar uma cortada nisso aí, de olha, depois que a coisa não é dita. Então, ó, José Marodema, por WO. Assume a ponta da lista da 43 nessa segunda rodada. Jovens, o seguinte, tá aqui na pista José Marodema, infelizmente teve problemas com o câmbio, o Chevette Godzilla de Cadu Moreira, então estamos na segunda rodada, vai passar por WO, mas vai fazer a puxada então o Dema com o Opala Carbon, para assumir então o P1 da lista da 43, ficando aí
com o Reinado aqui na segunda rodada. E aí vamos aguardar depois o embate na terceira e quarta rodada para saber quem que vai aí enfrentar Josemar Udema para tentar disputar a coroa com o Opala Carbon. Então, de olho na pista, vamos com mais uma puxada aí de Udema, o Burnout. E na sequência, puxada que vai jogar ele aí para a primeira posição novamente. Problema ali, Udema? Algo aconteceu no carro do Udema e prontamente já desligou o motor. Ali o Heraldo, todo o pessoal da equipe já acompanhando o Josemar Udema para ver o que aconteceu. Vamos acompanhar aí? Pessoal, dá uma liberada na pista aí. Tudo ok? Bora lá então. Rolando, assumindo o P1 da lista da 43 novamente, Josemar Udema. Caixa de direção do carro, ele achou que estava um pouco macio demais, ele falou, aconteceu, eu acho que aconteceu alguma coisa na caixa de direção. Por segurança, optou só por rolar, já está garantido no P1 da lista, vai para o box para conferir. Tudo lá no box para não ter nenhum perigo aí. De acabar, dar uma machucar ou acontecer um acidente, alguma coisa assim, para evitar até mesmo o evento e estragar o carro aí que está em fase de testes ainda. Então tá aí, vai pro box lá, a galera da equipe vai trabalhar para voltar na quarta rodada para tentar se defender aí. Vamos conhecer quem vai ser aí que vai fazer essa batalha. Eu conheço dois. A terceira ele não é obrigado a andar, correto? Correto. Mas eu acho que ele deve andar, hein? Então vamos lá. O pessoal não desligava não, hein? De olho aí na pista, então.
vai fazer a largada, vai despejar um piorinho de olho na pista com o José Marudema. Teve que tirar o pé, que largada insana do Opala Carbo. Olha aí, meus amigos. Se é na puxada valendo, teria perdido a coroa José Marudema. Mas agora vamos para a quarta e última batalha que é que importa. Quem será que fica com a coroa da 37ª edição aqui no Autódromo de Londrina? Olha essa passada por José Jason Live. Cadê Jason Live? Motor ligado do Chevette Godzilla aqui na pista da esquerda. Tudo certo por ali. Aguardando o acionamento do motor do Opala Carbo aqui na pista da direita de José Marudema. Excepcional o burnout do Chevette Godzilla. Um dos burnouts. Mas também um burnout. José Marudema, agora sim a fumaça dos pneus toma conta aqui do Autódromo de Londrina. Pega o topo da lista. Pega o Moreira, quer de volta o cara dele. É a última passada pra fechar a noite com chave de ouro. Pega o Moreira, vem com o Chevette Godzilla na pista da esquerda. José Marudema. Vem conduzindo lentamente o Opala Carbo aqui na pista da direita. Vem também trazendo o Chevette Godzilla aqui na pista da esquerda para o caminhoneiro. Chave de outra 37ª edição, que foi emocionante. Cadu, não poderia ter uma puxada mais, desculpa, fudida do que essa para fechar essa noite da 37ª edição com chave de ouro. Que passada, meu irmão, que passada. Minha família, não está na melhor performance, mais uma vez aí assumiu o Renato da. Bacana, hein? Mas, ó,
diga-se de passagem, teve problemas no câmbio, na hora do treino, na primeira, você deixou de participar de uma das rodadas por conta desse problema no câmbio, a equipe foi lá, houve um problema de luva, se não me engano, né? Quebrou a luva do câmbio, mas você já veio na passada, que você não teria que andar, você andou para ver como estava o carro, e já veio bem, já veio forte aí para as outras rodadas também, né, Cadu? Mandar primeiro, defender ali o segundo de colocação e agora testar o dele. Bacana. O carro da uma, aliás, filho, ele tá com ProLine, né? Um motor que pode chegar a 5, 6 mil cavalos de potência. Não é mérito dele, mérito da equipe, mérito da construção do carro, mas é uma briga, né, literalmente de Davi e Golias quando se fala de dois carros, né? O pessoal já fez o que tinha que fazer. Nós tínhamos as últimas provas desse carro, tentar igual a moto. Tá bacana, parabéns a você, Cadu. Passar ele para o Cadu Moreira aqui, ó. Daí vai passar. A briga lá pra cima foi boa, até os 100, 100 e poucos metros ali. Vocês dois embolados lá pra cima, você abriu, já pegou a vantagem. Foi uma treta de segundo a metro, né, Odemo? Não, eu não vi nada do lado, eu só concentrei pro carro não invadir a pista dele. Eu não vi nada. Graças a Deus deu certo. Esse coração novo do Palacar, do motor ProLine e tal, te surpreendeu, ele veio na sua expectativa, dá uma resumida. Esse motor não tem explicação, é do outro planeta. É feito por ele. Meu Deus do céu, não tem explicação. Só tem que erguer as mãos pro céu ter dado tudo certo. É uma sensação assim, dever cumprido, sabe? A equipe A, a equipe B, tá de parabéns. Que o Punch Eletricista, o cara abandonou a vida dele pra estar aqui com nós. Geraldo Bueno também, o Juarez, o Thiago. Piazada é pro caramba! Agora os caras vão ter que fazer muito bom, né, pra ser vilão de Apucarana, tá? Pô, verdade, Pia, tô precisando. Ai, que massa, mas pessoal, obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado pelas energias positivas. Essas coisas não tem dinheiro que paga no mundo, sabe? E, ó, Deus é pai, não é padrasto, sabe? Não tem. Tudo é por Deus. Tudo é por Deus. Bora lá, ó. Vem cá, Cadu. Tô pitando. Fazer aqui, ó. Os dois são de fuga. Obrigado, grandão, pela passada. Fechou, você vai no tema. A verdade, já os valores. Os valores se invertem, né? Na pista, Gurias, lá é Davi, Gevete. E na altura, que é Gurias, aqui é Davi, né? Não, dá pra brigar com ele, ela tá bom. É só deixar aí, né? Cadu, parabéns mais uma vez a você, parabéns pelo tema, principalmente pela ética esportiva dos dois. Pelos dois disputarem na pista, mas fora, a amizade, o respeito sempre prevalece, isso é o mais importante. Fora da pista, eu sei que não sabe. Mas quebra do jeito bom, né? Mais ou menos. Ô, louco, tá assim mesmo? Bacana demais, meu irmão. Vamos fazer? Vamos encerrar por aqui. Já tá vindo o troféu pra você levar. Tá com a 46, você de novo, o líder, parabéns. Não precisa nem de ovo de Páscoa coreana, né? Não precisa não, já comeu um sonho de Páscoa. Galera! Salve o Cicão aí, Demo. Aí, ó, salve o Cicão. Oh, é nóis, Cicão. Vai, Bitch. Chama, cinco cão juntos. É o Five Not to Rest. Vai morrer mais gente do que cinco por dia. Lá é da hora, lá é da hora. O Dema, obrigado mais uma vez. Deus abençoe. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa pra você, pra família, Cadu. Feliz Páscoa também. Opa! Páscoa é curtida! Você tem mais jeito, Deus abençoe, Cadu. Você fica mais a vida. Deus abençoe. Ô, Demo! Ô, Demo! Ô, Demo! Thank you.